Sempre mal do meu nome, deixando de saber se eu vou morrer de sede ou se eu vou morrer de fome. Mas a filosofia hoje me auxilia a viver indiferente assim. Essa prontidão sem fim, vou fingindo que sou rico pra ninguém zombar de mim. Não me interessa que você me diga que a sociedade é minha inimiga, pois cantando nesse mundo vivo ao lado do meu samba, muito embora vagabundo. Quanto a você, se produzir, se tem dinheiro, mas não compra alegria, há de viver eternamente sendo escravo dessa gente que cultiva a hipocrisia. Sempre mal do meu nome, deixando de saber se eu vou morrer de sede ou se eu vou morrer de fome. Mas a filosofia hoje me auxilia a viver indiferente assim. Essa prontidão sem fim, ou fingindo que sou rico pra ninguém zombar de mim. Não me interessa que você me diga que a sociedade é minha inimiga, pois cantando nesse mundo vivo ao lado do meu samba, muito embora vagabundo. Quanto a você, de alta burguesia, se tem dinheiro, mas não compra alegria, há de viver eternamente sendo escravo dessa gente que cultiva a hipocrisia. Thank you.
Boa noite, gente amiga. Boa noite. Sejam todos bem-vindos ao Empório da Música, essa confraria que os meus amigos Du Oliveira, Gilberto Correia e Virgílio, assessorados por pessoas super talentosas e super espirituosas e com, claro, um espírito antenado para as artes, pensaram e efetivaram. E aqui estamos nós, eu, Emílio Queiroz, Luiz Santos, fazendo parte do primeiro dia dessa edição. E que essa edição seja a primeira de várias outras que virão. Esse, eu diria que é um paradigma de festival, né? O Brasil tem uma história de festivais de música, mas festivais com características concorrentes, né? Os músicos concorriam entre si, o que particularmente eu considero que não era muito legal. E esse festival tem uma forma que é muito interessante, que é muito mais de amostra e de compartilhamento entre os músicos. Por isso eu vejo o Empório da Música sob uma perspectiva absolutamente promissora do ponto de vista artístico, né? Que vocês sejam bem-vindos, façam parte dessa história, né? E divulguem essa ideia por aí. É isso aí, minha gente. Obrigado, os meninos, por tocarem tão bem aqui. De Queiroz. Essa primeira música é do Noel Rosa. Noel Rosa, que vocês sabem, faleceu com 26 anos de idade e deixou uma obra vastíssima. Dentre elas, dentre essa obra, essa canção chamada Filosofia. Nós cantamos para vocês aqui. E vamos nós, filosofando. Está feliz por conseguir comprar um X 2023. Eu devia estar alegre e satisfeito, né? Por morar em Ipanema depois de ter passado fome por 2 anos na cidade maravilhosa. Eu devia estar sorrindo e orgulhoso por ter finalmente vencido na vida. Mas eu acho isso uma grande piada, e um tanto quanto perigosa. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo que eu quis, mas confesso abestalhado que eu estou decepcionado. Porque foi tão fácil conseguir, e agora eu me pergunto. Eu tenho uma porção de coisas grandes pra conquistar. Eu não posso ficar aí. Eu devia estar feliz pelo Senhor ter me concedido um domingo pra eu ir com a família ao zoológico. Da pipoca aos macacos. Que sujeito chato sou eu, que não acha nada engraçado. Macaco, praia, carro, jornal, flamboyant. Eu acho tudo isso um saco.
você olhar no espelho e se sentir um grandíssimo idiota, saber que é um humano ridículo, limitado e que só usa 10% da sua cabeça. E você ainda acredita ser um doutor, padre ou policial que está contribuindo com a sua parte para o nosso belo mundo social. Eu é que não me sinto no trono de um apartamento com a boca escancarada cheia de dentes, esperando a morte chegar. Porque longe das cercas embandeiradas que separam quintais, no cume calmo do meu olho que vê, acende a sombra sonora do disco. Cada vez mais distante do norte, cada vez mais distante do amor. Quanto mais você busca alguém, mais o acaso futuro lhe domina. Separou alguém em algum lugar pra caber nas suas medidas, pra andar lado a lado na curva, pra gastar das mesmas cores, pra usar suas meias palavras e dizer que não tá entendendo. Quer dizer que é assim o fenômeno da culturalizada mente. Sonâmbula, bússola, no navio fantasma. Cada vez mais distante do norte, cada vez mais distante do amor. Quanto mais você busca alguém, mais o acaso futuro lhe
Falamos sulano, navio fantasma, cada vez mais distante do norte, cada vez mais distante do amor. Quanto mais você busca alguém, mais o acaso futuro Santos e Emílio Queiroz. Salve, salve. E vocês nas palmas. Abraços de mim, há que se convide, alegria, alegria é um espanto, mais que todos os santos. Reggae. Por quando o homem for a medida de todas as cores do mundo, toda beleza se perde no todo, em todas as coisas. Quando o homem for a medida de todas as cores no mundo, toda beleza se toda perde no outono, em todas as coisas no fundo. Estrada vai, estrada sai no fundo, estrada bela alegria. Estrada vai, estrada sai no fundo, estrada bela, alegria, alegria do mundo. O mundo visto de lado a lado, de uma lente que não é comum, a qualquer tempo do imaginário, em qualquer lugar. Quando a roda gira ao invés do fim, de todos os deuses nos trazem de mim, há que se convide, alegria, alegria absurda, que a palavra muda.
mapa não deixa mentir. É quando tem na vida brilha trilha e samba em Berlim. Pra todos os homens, abraços de mim. Aqui se convive alegria, alegria, o espanto mais que todos os santos. Por quando o homem for a medida de todas as cores do mundo, toda beleza se perde no todo, todas as coisas no fundo. E quando o homem for a medida de todas as cores do mundo, toda beleza se perde no todo, em todas as coisas no fundo. Estrada mais quanta sai do fundo, estrada bela, alegria fundo. Estrada mais, estrada sai do fundo. Maravilha, minha gente, essa é a música que dá título ao nosso terceiro, né? Acho que foi o terceiro, sim, registro fonográfico da nossa história. E por falar em registro fonográfico, vocês têm ouvido a Web Palco? Alguém que está aqui já conheceu a Web Palco? É a Rádio FM, gente, que foi criada pela Ascom, pelos nossos amigos aí, que só toca música brasileira da pura. Vocês precisam conhecer. Se vocês não conhecem ainda, procurem. Baixem o aplicativo da Web Palco no Play Store, né? Play Store? Gilberto, é isso? Vai no Play Store lá, baixa a Web Palco, que só toca. Eu diria que é uma rádio paradigmática, exemplar. Eu acho que nós temos tido um tipo de experiência aqui em Goiânia com as FMs que chegam aqui se propondo a tocar música brasileira, como aconteceu com a Nova Brasil, por exemplo. Essas FMs, elas ficam aqui por um tempo e eu não sei porquê, ou eu sei, talvez, elas ficam e acabam saindo do cenário cultural, né? Acabam parando, como aconteceu com essa rádio, com a Nova Brasil. E essa Web Palco, essa FM internética, por assim dizer, ela chegou com uma proposta de tocar música brasileira, como diria meu amigo Vilela, da melhor qualidade. Entendeu? E toca música da pura. Vocês precisam conhecer. Quem não conhece ainda, baixa lá. Hoje mesmo eu escutei o dia inteiro. Eu ligo no celular, ligo a caixinha de som, aquela pequenininha, JBL, e fica um som maravilhoso. E vocês só vão escutar música boa. Procurem acessar depois a Web. E aí a gente não vai precisar mais reclamar de rádio boa aqui em Goiânia, não é isso? Então bora. Vamos seguindo. É por isso que eu canto essas canções assim, ó, como essa agora que a gente vai cantar. Quero que a justiça reine em meu país. Quero a liberdade, quero vinho e pão.
Quero ser amizade, quero amor, prazer. Quero ver Goiânia toda ensolarada e os meninos e o povo no poder. Eu quero ver. Vocês nas palmas aí conosco, simbora. Nas palmas na percussão. Quero a felicidade nos olhos de um pai. Quero a alegria, muita gente feliz. Quero que a justiça reine em meu país. Quero a liberdade, quero vinho e pão. Quero ser amizade, quero amor, prazer. Quero ver Goiânia toda ensolarada, os meninos e o povo no poder. Eu quero ver. Ei, ei. O povo no poder, minha gente. O povo no poder. O povo no poder, minha gente. O povo no poder. Com vocês assim. O povo no poder, minha gente. O povo no poder. O povo no poder, minha gente. Simbora, simbora, que aqui tá escuro, bora. O povo no poder. O povo no poder, minha gente. Quero a utopia, quero tudo mais. Quero a felicidade nos olhos de um pai. Quero a alegria, muita gente feliz. Quero que a justiça reine em meu país. Quero a liberdade, quero vinho, quero pão. Quero ser amizade, quero amor, prazer. Quero ver Goiânia toda ensolarada, os meninos e o povo no poder. Eu quero ver o povo no poder, minha gente. O povo no poder. Com você. Modernidade é o transitório, o fugitivo, o contingente, a metade da arte, cuja outra metade é o eterno e imutável. Isso pode significar que o autor de todos os tempos, aquele que permanece sempre atual e novo, é aquele que sabe extrair do homem da sua própria época, forçosamente transitória, o que nesse mesmo homem é eterno. Sua faceta atemporal, o que faz com que digamos diante da sua obra: este homem sou eu. Querem ser o outro e pensam que o outro é o paraíso. Românticos são lindos, românticos são lindos e pirados. E choram com baladas e amam sem vergonha e sem juízo. São tipos populares que vivem pelos bares. E mesmo certos vão pedir perdão. E passam a noite em claro, conhecem o gosto raro de amar.
mas sem medo de outra desilusão. Romântico é uma espécie em extinção. Romântico é uma espécie em extinção. Romântico é uma espécie em extinção. Romântico é uma espécie. Amigos, nós estamos finalizando aqui a nossa noite de hoje do Empório da Música, na expectativa de que a gente se reencontre aqui amanhã com outro elenco, tão empenhado quanto esse de hoje em fazer uma apresentação responsável, sobretudo do ponto de vista artístico, não é verdade? Certamente os músicos que passarão por aqui, por esse palco, dessa edição do Empório da Música, vem trazendo aí uma responsabilidade artística muito grande. Espero que vocês voltem amanhã, vocês que vieram hoje. Venham amanhã também, tem um elenco super legal. E eu quero aproveitar a oportunidade e parabenizar os idealizadores e organizadores desse evento aqui, o meu amigo Du Oliveira, Virgílio, que eu não sei se está aqui, deve estar, o Gilberto Correia, o pessoal da técnica, o meu amigo Luiz ali, também está atrás, iluminação também, fotógrafo Túlio Burgo, meu querido amigo Tulinho, a Isa Valentim, que está ali dando uma... Brenda Valentim, que está ali dando maior apoio para a gente ali por trás, ali nos bastidores. E quero agradecer também esses queridos amigos que estão sempre comigo, irmãos Emílio Queiroz e Luiz Santos, aos irmãos aqui conosco. Vocês que vieram compartilhar, estou vendo aqui meu querido amigo e irmão Moca, meu querido amigo e irmão Domício, e para outras pessoas que eu não estou conseguindo identificar daqui, você não é um oftalmologista, é verdade. Tonzeira, Newton Rabelo, que passaram por aqui, Moisés, com uma banda maravilhosa também. Enfim, esse é o Empório da Música, que a gente precisa prestigiar muito, sobretudo porque nós estamos vivendo uns tempos sombrios
na cultura brasileira e a gente precisa, de uma forma ou de outra, fazer um esforço enorme para a gente resgatar o espírito brasileiro, o espírito cultural brasileiro, que já foi, assim, exemplo para o mundo todo. Né? A cultura brasileira sempre foi um produto, historicamente, sempre foi um produto de exportação. A gente nunca deixou nada a desejar para ninguém. Né? E a gente está perdendo um pouco disso no Brasil de hoje. A gente precisa fazer todo o esforço. Eu entendo que esse festival, Empório da Música, tem muito disso, tem muito desse propósito de resgatar a cultura brasileira. E é por isso que nós estamos aqui e contando com vocês também. Por isso que a Web FM, Web Palco foi criado, foi nesse sentido. Contamos com vocês, grande abraço e até a próxima. Vamos fazer então as nossas duas músicas saideiras aqui para vocês, tá? É isso aí, gente amiga! Percussão nas modo magrela no passado. Eu tava só, sozinho, mais solitário que um paulistão, que um canastrão era caipão. Tava mais louco que banda de rock, que um palhaço do circo store. Eu tava assim. Era você que era caju do Alabama, Zeneiro, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, tanto te ama, que muito, muito te ama, que muito te ama. Eu hoje eu acordei com uma vontade danada, de hora que eu sou delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, beijar toda a vista pra baixo. Hoje eu acordei com uma vontade danada, de hora que eu sou delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, beijar toda a vista pra baixo. Hoje eu acordei com uma vontade da nada de mandar flores ao delegado. Mama, oh mama, oh mama. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu. Mama, oh mama, oh mama. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, papá. E aí, cadê você, Luiz?
Se você faz a música ouvir, se você faz a música cantar, se você faz a música tocar, se você faz a música confundir, se você faz a música pra comover, se você faz a música pra incomodar, se você faz a música pra esquecer, se você faz a música pra conquistar, se a música faz parte desse universo, o universo todo dessa música é nada. Se você faz a música pra dançar, se você faz a música pra ficar parado. Se você faz a música esconder, se você faz a música mentir, se você faz a música mostrar, se você faz a música pra vender, ou se essa música foi feita pra dar, se você faz a música pra esquecer, se você faz a música pra emplacar, se a música faz parte desse universo, o universo todo dessa música é nada. Se você faz a música pra dançar, se você faz a música pra ficar parada. Vocês assim agora, pra gente finalizar nas palmas a percussão dessa gente amiga que ficou aqui até agora, puxada pelo meu amigo Mom. Simbora. Se você faz a música ouvir, se você faz a música cantar, se você faz a música tocar, se você faz a música confundir, se você faz a música pra esquecer, se você faz a música pra incomodar, se você faz a música pra... Se você faz a música pra conquistar, se a música faz parte desse universo, o universo todo dessa música é nada. Se você faz a música pra dançar, se você faz a música pra ficar parada. Cadê você? Se você faz a música sentir, se você faz a música esconder, se você faz a música mentir, se você faz a música mostrar, se você faz a música pra vender, ou se essa música foi feita pra dar, se você faz a música pra esquecer, se
você faz a música pra incomodar. Se a música faz parte desse universo, o universo todo dessa música é nada. Se você faz a música pra dançar, se você faz a música pra ficar parada. Obrigado, gente amiga. Boa noite pra vocês, obrigado por terem vindo hoje, volta amanhã e depois também. Tempo e planta a esperança em lugar.